aconteceu? O que foi o último a subir? Quem é que estava ali para ser maneiro? Foi o último. Foi o último a subir. Para. Era eu? Estou sentando o Gui. Já estamos lá duas, então se eu me engano. Eu vi que era para lá e para a perna do Gui. Bola. Oi, e quem é que estava? Quem é que era o grande que estava ali a passear no meio? Era eu e o Pedro. Era o nosso filho, estava no meio. Era o nosso ver se podia acertar a bola. No meio, no meio era o Jonathan e o Pissarro. E nós agora jogámos com o Pedro. Estava mais embaixo. Estava bem na perna. Estava muito perto. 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 Oh, quem foi o bacana? Quem foi o bacana que morreu cá em baixo? Eu, o Jason.